O capítulo 7 apresenta logo no início que o povo de Israel havia sido infiel ao Senhor e que por esse motivo a ruína de Israel seria certa se não houvesse arrependimento. A presença e a bênção de Deus não estavam mais com o povo devido às suas falhas. Primeiro, fica evidente que a vitória contra Jericó havia deixado o povo confiante demais em si mesmo e por isso enviaram cerca de 2 ou 3 mil soldados para enfrentar uma cidade de cerca de 12 mil habitantes. Segundo, alguém tinha desobedecido às condições do Herém, ou seja, a destruição total de um lugar como um holocausto oferecido a Javé. Após ver a derrota do povo de Israel frente aos moradores da cidade de Ai, Josué rasga suas vestes, um costume comum nos tempos antigos, para revelar sua angústia extrema. Sua incompreensão do acontecimento em sua oração parece ter uma tônica de murmuração, como era recorrente em muitos momentos do povo de Israel, e percebemos que Josué estava preocupado com o caráter de Deus. O que poderia acontecer caso as nações inimigas descobrissem sobre essa derrota? Precisamos atentar que nossas ações reflitam corretamente o nome de Deus. Em resposta, Deus disse a Josué que ele precisava agir, mas era necessário avaliar as suas ações. Israel havia pecado, tinham sido desobedientes às ordens divinas e por isso a derrota era certa. Deus não deveria ser responsabilizado por suas falhas. O culpado havia transgredido o pacto e havia prejudicado a comunidade inteira. Deus não poderia estar com eles, pois se assim fosse, estaria incentivando suas transgressões. Era necessário eliminar o mal do coração, convocar o povo a reparar o erro e a se consagrar. Josué então lidera o processo em que se encontra Acã como culpado ao roubar objetos consagrados, que como consequência de seu pecado é punido junto com sua família, pois todos estavam envolvidos na transgressão. O pecado de Acã começou nos olhos. Ele declara que viu e depois cobiçou e então tomou para si. Essa ordem de verbos demonstra a progressão de seu pecado e se assemelha ao pecado de Eva no Jardim do Éden e de Davi com Batseba. Todos eles deram esses mesmos passos em direção ao pecado. O termo hebraico para o nome Acã significa perturbação ou perturbador, e de fato o resultado de sua conduta gerou muitos problemas para todos os envolvidos. Amigos, hoje é muito fácil encontrar algo que brilha aos olhos, uma boa capa babilônica, mas observa o engano do pecado. Satanás faz o pecado parecer agradável ao cometê-lo, mas sua consequência é amarga. Por isso, por favor, não olhe para nada além do Mestre. Fixe seus olhos em Cristo a cada dia e nas suas orientações claras na palavra. Dessa maneira você estará longe do pecado e perto do Senhor. Ótimo dia para você e sua família.